Recebendo mais uma vez ela, que é dermatologista, doutora Maria Paula Del Nero, bem-vinda. Obrigada, muito prazer, Carol, em recebê-la para falar de um assunto que é o assunto do momento, porque assim, né, o que entrega, às vezes, que o tempo passou, é essa pele do rosto, do pescoço, do colo, das mãos, e a gente tá falando aí de algo extremamente importante, que é desafiador para vocês, que são dermatologistas profissionais da área, né? Isso mesmo, é a flacidez facial. Carol, você sabe que ela começa a partir dos 29 anos, é cedo que começa. Jura? Então, a partir dos 30 anos, a gente começa a perder 1% de colágeno ao ano. Uau! E o colágeno é o responsável pela firmeza da pele. Então, quando a gente começa a perder colágeno, a gente começa a ficar flácida. Uhum. A gente fala que o rosto começa a derreter. Tá. Então a gente tem como prevenir, que a gente vai falar aqui hoje. Algumas causas. Então você citou no início do programa que o emagrecimento está associado, né? Alterações hormonais, como a menopausa, o emagrecimento. Esses são os principais fatores. Uhum. Então, problemas na tireoide, fatores que vão contribuir para a flacidez facial. Tá. Excesso de atividade física, que você pode perder a gordura do rosto, então uhum. aumenta a flacidez da pele. E o genético, que tem algumas pessoas que têm uma flacidez genética mais importante. A gente pode falar que as etnias também, né? Tem aí, né, algumas... Enfim, isso. Alguns povos vão ter menos flacidez, certo? Os homens têm menos flacidez que as mulheres. Então a gente cai aí, para quem está se identificando com o assunto, né? Dentro dessas possíveis causas para uma maior flacidez no rosto, a gente vai começar aqui com o que temos no mercado e já a gente tem um equipamento para mostrar para vocês ao vivo, mas é já. Doutora, você quer fazer uma explicação aqui com a maquete que a gente tem? Isso, vamos falar assim, o que acontece? Quem fala, musculagem, a flacidez, o que é responsável... Essa pele, você tem a parte de o colágeno, a derme profunda e a derme superficial, gente. Tá. Então, assim, isso aqui é onde ficam as fibras de colágeno e as fibras elásticas responsáveis pela firmeza da pele. Tá. E conforme a gente vai envelhecendo, ou algum desses fatores que nós falamos, você vai diminuindo a produção. Elas vão ficando mais flácidas, mais envelhecidas. As células, que são os fibroblastos que produzem as fibras de colágeno, vão envelhecendo, como tudo no corpo, no uhum. organismo. E a gente consegue estimular a produção desse colágeno, desde o colágeno oral, desde com o uso de cremes que vão estimular o colágeno, com os bioestimuladores e com as tecnologias que nós vamos falar hoje aqui. Então, o colágeno ingerir, eu acho que você trouxe aqui, eu trouxe. Vou até mostrar daqui a pouquinho para vocês, a gente tem vários prontos no mercado, claro que a gente não vai mostrar a marca, mas vamos entender até que ponto, então, esse básico de ingerir colágeno todo dia já vai trazer um certo conforto, né, e um suporte mesmo para a gente diminuir mais o tempo aí dessa flacidez. Isso. Vou lá todo e já mundo volto fala pra gente muito mostrar. De colágeno. Tá aqui, ó. Pois quero ver se é gostoso, doutora. Volto já. Olha, porque aqui a gente vai contando com detalhes, porque a gente quer melhorar tudo, né? A gente quer melhorar a pele, a gente quer cuidar do cabelo. Ninguém quer queda de cabelo. Ninguém. Homem. Diretora, eu lembrei a palavra. Você é compromissada. Olha que bonito isso. Ah, tá vendo? Eu sabia que eu ia lembrar até o final. Né? Acho que todo mundo já entendeu, porque conhecemos bem a Glaucia. Compromissada. Doutor, e aqui a gente também é compromissado em deixar tudo bonito. Vamos falar do colágeno. A gente tem um exemplo, então é só dissolver. Então, tem dissolver. Você, o importante é ver se você tem a quantidade certa de colágeno. Ele pode ter junto antioxidante, ácido hialurônico, mas o colágeno oral, ele tem artigos científicos provando que ele ajuda sim na prevenção da flacidez. Legal. Então, vale a pena começar a usar a partir dos 29 anos. Pode ser no pó, pode ser no chocolate, pode ser na goma, não interfere. Na cápsula. Na cápsula, tá, o importante é tomar. Agora, não pode esquecer também, gente, do protetor solar, porque quem previne a degradação das fibras de colágeno é a prevenção dos danos solares, dos raios solares. Ah. Então, o importante para você não deixar esse seu colágeno envelhecer, as fibras de colágeno, é você usar o protetor solar diariamente. Por isso, não pode tomar sol no rosto e ponto final. No corpo inteiro, né, Carol?
Não, o corpo inteiro a gente vai... O ideal seria, né? O ideal seria. Mas começa pelo rosto, já que a gente tá na flacidez. E usar uma vitamina C, usar um ácido que vão estimular a produção de colágeno. A gente tem cremes que também ajudam a prevenir a degradação do colágeno. Então, o skincare em casa também é super importante. E aí, a gente já vai para os bioestimuladores antes de mostrar a tecnologia. Os bioestimuladores vieram, assim, como um resgate, realmente, né? Sim, por quê? O uso dos bioestimuladores de colágeno, que a gente tem hoje vários no mercado, tá? Que são injetáveis, são substâncias que vão estimular a sua própria produção de colágeno. Tá. Então, você vai injetar na pele e ela vai aumentar até em 70% a sua produção de colágeno, deixando a pele mais firme. Então, o ideal é você começar a fazer nos primeiros sinais de envelhecimento. Então, tá notando que o rostinho tá derretendo, começa a usar. A usar os bioestimuladores, ou até para tratamento. Estou muito flácida, você também pode tratar essa flacidez com o uso dos bioestimuladores de colágeno. A minha pergunta é, falando de bioestimuladores, a gente tem alguns no mercado, né, marcas diferentes, cada profissional vai gostar de um ou de outro, enfim, eu acho que isso é muito, muito individual. Mas a minha pergunta é, bioestimulador volumiza ou não volumiza? Depende de como você usa. Tá. Então, a gente fala de quantidade. Se você usa uma quantidade grande, ele pode volumizar. Por exemplo, no caso do glúteo, que você quer volumizar. Ok. Ou num rosto muito emagrecido, que você quer volumizar. Você vai usar uma quantidade maior. Entendi. Se você não quer volumizar, você vai usar em áreas específicas, como aqui dentro do cabelo, só no frame, só no contorno facial. E assim você vai ter o efeito cola, que trata a flacidez. E não volumizar. E não volumizar. Porque eu acho, gente, eu tô fazendo essa pergunta, meninas, porque eu sou como vocês aí. A gente quer conhecer essas novidades, quer utilizar, mas a gente vê tantos trabalhos estranhos aparecendo e tantas pessoas que acabam mudando totalmente o rosto, que a gente fica, né, numa insegurança muitas vezes. Então, assim, vai depender realmente do objetivo. Do objetivo. Não quer volumizar? Não vai volumizar. Não vai volumizar. Vai colocar no local correto, uma quantidade menor, de acordo com cada paciente. Isso que é importante, né? Resultados mais naturais, mas deixar a pele firme, tanto do rosto quanto do corpo, do pescoço, das mãos. Que também pode ser aplicado em outras áreas. Pode ser aplicado em outras áreas. Tem perguntinha, doutora, pra você, quem escreveu pra gente na tela, olha lá. Fê, obrigada, um beijo pra você. Ó como esse público é inteligente, hein, ó. O silício orgânico associado ao colágeno ajudam a restabelecer firmeza da pele, do rosto. Sabe tudo, hein, Fernanda? Esse silício orgânico é famoso, a doutora vai falar daqui a pouquinho. Seguinte, vamos responder a perguntinha? A gente deixou aí a pergunta da Fernanda, que fala do silício orgânico associado, então, ao colágeno. Se tem aí, né, essa ajuda para restabelecer a firmeza da pele do rosto, doutora. Isso mesmo, ela tá certíssima. O silício associado ao colágeno ajuda no tratamento da flacidez facial, sim. É então, o ideal, ou se ele não tiver no colágeno que você tá usando, você pode fazer a suplementação separada do silício. Combinadíssimo. Vamos fazer o seguinte, doutora, eu vou só apresentar as meninas, então, a gente tem para daqui a pouquinho... Gleiziane Pereira, esteticista, bem-vinda. A nossa modelia Thaís, bem-vinda também. Temos já um equipamento, eu adoro tecnologia, e o melhor aqui que a gente mostra ao vivo. A gente vai para um rápido intervalo, manda perguntinha no @vocêbonitaTV e na volta vamos mostrar como é que ele vai ajudar unindo tudo isso que está aqui hoje. Não sai daí que eu tô te esperando. De volta com o nosso Você Bonito. Hoje é sexta-feira, a gente fala de beleza nesse quadro e hoje o tema é flacidez da pele do rosto. Estávamos aqui numa crescente, né, doutora, do básico que é necessário, isso, dos bioestimuladores, uma realidade. Agora a gente vai apresentar esta tecnologia. Vamos lá. O que temos aqui, então? O que nós temos? O ultrassom microfocado. Tá. Então, o ultrassom microfocado, ele já é usado na medicina para tratamento da flacidez, desde a parte mais profunda da pele, que a gente pegando aqui a pele, a gente consegue trabalhar a parte mais profunda, que é essa quase no músculo, que chama o SMAS. Então, a gente consegue também trabalhar a flacidez muscular da face, mais o colágeno profundo, mais o colágeno superficial. Então, a gente consegue firmar essa pele como um todo, usando diferentes ponteiras. Que legal! Que tem profundidades diferentes. E aqui, a novidade é porque esse aparelho, ele não dói. Não precisa de anestesia. Sério? E ele veio com essa ponteira, que é uma caneta especial para
áreas delicadas. Então, por exemplo, região dos olhos, a região da boca, a região do contorno. Então, a gente consegue pegar algumas áreas que antes era mais difícil com uma ponteira maior. Entendi. Tá? Então, a gente tem a ponteira maior para as áreas corporais ou áreas maiores, mas também a gente tem essa canetinha. Elas são arredondadas. Isso. Olha que então, e curvas. Então, você consegue trabalhar áreas de contorno de olhos, como a gente vai fazer no nosso modelo. Com segurança. O contorno da face com segurança. Entendi. E o conforto de um tratamento que antigamente, quando chegou no Brasil, era muito dolorido. Hoje a gente consegue sem anestesia e sem dor. Que maravilha. Vamos ver então. Thaís, tá preparada? Vamos lá, preparada para ficar maravilhosa, porque isso é tudo de bom. A gente faz um lado, não faz outro, você olha e fala, ah, meu Deus, muda mesmo, né? Ultrassom microfocado, Carol, ele age através de uma coagulação dessas camadas da pele. Então, através desse aquecimento do colágeno, da derme, você tem uma retração das fibras de colágeno. Então, elas vão como se fosse encolhendo. Então, a pele dá aquela encolhida. Você tem um efeito imediato, certo, mas você vai tendo o estímulo de colágeno ao longo dos próximos três meses. Então, até 3 meses você ainda está estimulando o colágeno. Mas de quanto em quanto tempo é o ideal para fazer? Depende do grau de flacidez. Entendi. Então, se você tem uma flacidez leve, você vai fazer, por exemplo, uma sessão por ano. Tá. Se você tem uma flacidez moderada, 2. Se você tem uma flacidez acentuada, 3. Então, você pode repetir até 1 vez por mês. Tá? Isso tudo vai depender do grau de flacidez e da sua necessidade. Agora, se a gente tem já outra questão, né, um bioestimulador e tal, aí precisa entender como é a associação. Isso, sempre usar a tecnologia, que é o mais profundo, antes da aplicação do bioestimulador, que é mais superficial. Entendi. Começa, então, com a tecnologia e depois... Começa com a tecnologia e dependendo da tecnologia. Desta tecnologia, você tem que começar ela antes. Entendi. Depois você aplica o bioestimulador. Puxa, que legal. E aí a gente já dá pra fazer o rosto todo com essa ponteira. O rosto, o pescoço, o colo. Então a gente consegue trabalhar todas as áreas, dando esse estímulo, até abrindo o olhar, porque uma coisa que deixa a gente com carinha assim de envelhecida, de cansada, é o olhar, a flacidez da pálpebra. Maravilhoso. Vamos voltar à perguntinha do público. Já já a gente vai comparar um lado e o outro, porque dá realmente um resultado assim visível no primeiro momento. Na tela quem escreveu pra gente, olha lá. Jane, obrigada, um beijo. Colágeno hidrolisado é bom? Qual é o horário que pode tomar o colágeno? Ótima pergunta. Isso, colágeno hidrolisado é bom, principalmente os peptídeos de colágeno, que são melhor absorvidos pelo organismo, e tem um horário ideal sim, sempre de estômago vazio. Então, ou em jejum, ou meia hora antes das refeições, ou ao deitar. Você tem uma melhor absorção do colágeno quando você está com o estômago vazio. Doutora, já existem produtos, que a gente está falando de um colágeno que já vem assim em pó e tal, e existem umas propostas no mercado que vem colágeno, vitamina, não sei o que lá, é legal? Isso, é ótimo. É o que a gente falou do colágeno mais o silício para quem tem muita flacidez. Tá. Hoje a gente tem aqui o colágeno que tem vitaminas. Esse também então tem. Ele tem vitamina C, tem vitamina E, tem licopeno, então ele tem vários antioxidantes que vão ajudar na prevenção do melasma, das manchas ou da flacidez. Poxa, que legal. Ou até esse daqui que tem ácido hialurônico. O ácido hialurônico, ele vai ajudar na hidratação. Entendi. Então, junto com o colágeno, o ácido hialurônico, principalmente para as peles da menopausa, que tem uma tendência maior ao ressecamento. Uhum. Então, você tem todos esses componentes que podem estar associados no seu colágeno. Já são prontos, né? Já uma marca lançada. A gente sabe que a indústria farmacêutica e a indústria da manipulação também tem muita coisa, mas marca pronta. Depois vocês perguntam então para a doutora qual é a indicação dela. Vamos dar uma olhada, não sei se os meninos vão conseguir chegar aqui pertinho. A gente tem mais perguntinha, Glaucia? Aí, ó, eu queria só mostrar que um lado, que é esse que a gente tá fazendo a aplicação, já está diferente aqui, ó, o bigode chinês. Porque eu sou a doida de olhar o bigode chinês, porque eu sou neurótica do bigode chinês, porque é uma coisa que, né, ó. Olha como tá diferente essa marquinha aqui, ó. Não sei se a gente vai conseguir mostrar tão de perto, mas eu tô vendo, tá? E até a pálpebra, o olhar aqui, tá mais... Aqui, o olhar isso, também. O olhar tá mais elevado. Toninho já chegou, ó, quer ver? Vamos ver. Vamos ver se de cima a gente consegue. Ó, o lado que fez a aplicação, olha o olho. Olha a diferença do que não fez aqui. E esse lado vira só um tiquito. Olha como a sobrancelha tá mais elevada. Olha como não tem esse lado.
Tá vendo, Glaucio? Dá pra ver bem? Isso porque você fez quantos minutos? Ainda tem mais tempo pra fazer, tem, certo? Tem, tem bastante tempo e tem o estímulo dos próximos 3 meses. Gente, ele isso vai é muito ficando melhor, né, a cada mês. Que bacana, doutora. E tem contraindicação? E não tem contraindicação. Então, lógico, gestante que a gente não faz, mas o resto até na amamentação você pode fazer. Jura? Até na amamentação até não na vai amamentação, ter nenhum problema? Não tem problema. E essa é uma técnica, hoje a gente está falando do, né, facial, mas ela também pode ser corporal. Pode ser corporal. E o melhor, você vê que a nossa paciente modelo, ela está aqui, vida normal. Então ela vai sair daqui, ó, vai curtir o feriado dela sem marca. Sem porque nada. Porque não tem downtime. Então você pode fazer na hora do almoço e voltar para suas atividades. Que coisa maravilhosa, a tecnologia realmente impressiona. E ó, vamos deixar ali a Thaís fazendo, depois vocês vão olhar. Ela vai ver no espelho um lado e o outro, é uma coisa super bacana, né? É. E ver esse resultado imediato. Então eu vou agradecer a doutora Maria Paula Del Nero, que tá sempre aqui com a gente, ela é dermatologista pela SBD. Vai lá no Instagram, @doutorabreviadomariapaula, @doutorabreviadomariapaula. E um agradecimento a Maxfama, que hoje mandou a Thaís, @maxfama_oficial. Obrigada, Thaís. Obrigada, Gleit. Até a próxima, viu? Doutora, obrigada. Obrigada, sempre obrigada. Um bom feriado. Pra você também. Bom feriado pra todo mundo. Segunda-feira, programa inédito. Não percam que o programa tá lindo. A abertura tá maravilhosa. Espero vocês 12h30 e ao vivo terça-feira. Obrigada, meninos. Beijo, Pascoal. Parabéns, querido.